franguinho, grandão. Pegou. Eita! Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Seus pescadores de lobó. Ei, pessoal, mais um vídeo se iniciando no canal. Você é o nosso convidado de hoje, pessoal. A gente, pessoal, veio num lugar pertinho da rua aqui. Acho que já viemos uma vez. Tem um vídeo só nesse lugar aqui no canal. Só que a gente pescou bem na cabeceira lá em cima, onde o pessoal toma banho. Lá é muita bagunça, lá o pessoal faz muito barulho lá. Então, a vez que a gente veio aqui, a gente conseguiu pegar só uns carazinhos pequenininhos. E aí a gente tem um carreadorzinho pra cima aqui, é bem cheio de carreador aqui. A gente andou bastante aqui pra cima, no Rio do Mosquito, pessoal. A gente veio tentar ver mais aqui em cima, ver se tem a chance de pegar uns peixinhos melhorzinhos aí, né? Trouxe uma panelinha pra fazer um fritinho aí. Vai ser um videozinho simples hoje, né? De pescaria aí, né? A gente não foi tão longe igual das outras vezes. Já tá arriscado fazer frio de novo, pessoal. A gente, pra adiantar nosso conteúdo, a gente já veio já hoje, mesmo tendo os compromissos para hoje, a gente já veio hoje para adiantar o conteúdo aí, né? Deixou os compromissos para outro dia, porque tá arriscado fazer frio de novo, e se fizer frio aí a gente não consegue pescar, beleza? Sem mais enrolação, vamos para mais uma pescaria. Vou mostrar o rio para vocês aqui, ó. O lugar que a gente tá, né? Aqui em cima aí é estreita mais, né, pessoal? O pessoal relata que aqui tem muita traíra à noite, né, pessoal? Eu nunca cheguei a pescar à noite aqui. Uma hora a gente vem fazer um conteúdo à noite aqui pra ver se realmente tem uns lobó bonitos aqui, porque a água ela é bem limpinha, pessoal, então provavelmente essa traíra deve ser top aqui. Aí tá a mata aí, ó, a gente tá bem fechado aqui onde tá, né, bem isolado mesmo, né, e é isso aí. Pessoal, olha. Rapaz, vai por frito, menino. Peguei uma minhoquinha aqui, na beiradinha aqui. É facinho de pegar minhoca, pessoal. E aí a gente vai aproveitar essa oportunidade para pegar os carazinhos aqui para fazer um fritinho bacana aí. Pegou. Olha o tamanhozinho, pessoal. Chega bem pertinho para mostrar para vocês. Aí, mas vai pro frito.
Pegou. Rapaz, lambarizinho. Que top, rapaz. Vem no lugar onde eu amei o anzol. Na traíra. Aí, ó. Show de bola. Bora pegar mais. Pegou. Menino. Rapaz, grandinho. Aí, ó. Maiorzinho que nós pegou até agora, pessoal. Top. Você tá doido. Engoliu o anzol. Vou mostrar pra vocês aí. Aí, ó. Show de bola. O único problema é que ele engoliu o anzol. Vamos ver se eu consigo tirar aqui. Ei, bichinho, você também é triste, hein? Por que você foi engolir o anzol, meu camarada? Olha aqui, pessoal, ó. Esse aqui, ó. Famoso jambinho, jambão, que o pessoal chama, do mato. Os bichos gostam bastante de comer isso aqui, ó. Tá bem comido isso aqui pelo cheiro. Não tem muitos dias que tá caindo. Tem um pezão bem grandão aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ele pezão lá em cima, ó. Esse pé aqui, ó. Lá em cima, lá. Junto com o outro que tem do lado aqui, ó. Tem dois, na verdade. Os bichos gostam de comer isso aqui, tá? Gosta demais. A gente já mudou de poço, pessoal. Que lá, os peixes que tinha lá, acho que já rapou tudo. Nós vamos tentar dar uma pescadinha aqui agora. Rapaz. Que peixe malandro, pessoal. Levou lá pro enrosco. Vamos ver se ele tá. Se eu tiver fisgado, pode ser que ele desenrosca. Pegou. Eita lasqueira, pessoal. Olha o tamanho do bicho. Você tá doido. Rapaz, dá pra ver um monte de carazão ali, rapaz. Só os bitelos. Olha aí, pessoal. Olha. Esse é bruto, hein? Ai. Olha. Eita, hoje o frito vai ser bom, hein? Aí, deixa eu conseguir tirar um anzol desse cidadão aqui. Vamos pôr ele aqui, passar água. Pegou. Menino. Acho que agora nós achamos o ninho deles, hein, pessoal? Olha aí, ó. Hoje o frito vai ser de famoso corró. A gente não gosta de comer esses bichinhos aqui não, pessoal. Eu, particularmente, filho, nadou dentro d'água, pareceu com peixe. Vai pro frito. Esse escapou. Vamos pegar ali a minhoca ali. Pronto. Foi só o prazo de ligar a câmera, menino. Foi o prazo de ligar a câmera, pessoal. Aí, ó. Já veio outro já, ó. Foi só um minutinho de ligar, já era. Pegou. Grande, hein? Olha. Eita. Ai, não vai pro enrosco não, rapaz. Agora nós vamos fazer um frito de respeito, hein, pessoal. Olha aí. Ó. Você tá doido. Pegou. Mais um. Olha. Você tá doido? Pessoal do céu. Caralho, maior do que aquele outro. Olha aí. Vou mostrar pra vocês aqui. Olha aí o tamanho do bitelo. Olha. Não dá pra soltar muito ele, pessoal, senão ele escapa. Mas olha o tamanho do bicho, ó. Grande.
Aí, ó. Esse aqui nós vamos pôr lá no anzol lá pra ver se a gente pega uma traíra aqui. É, pessoal, deu pra gente catar uns corrozinhos aí. Achei um lugarzinho melhor aqui, rapaz. Foi a salvação aqui do frito aqui de hoje, hein? E daí, ó, já tá na gordura aí, ó. Então, olha lá, nós tava pescando lá, ó. Vamos descer um pouquinho aqui pra baixo aqui, ó. Ela tava pescando ali embaixo ali, ó. É que nós não quis pegar mais cará, pessoal. A gente queria só fazer um fritinho bacana mesmo. Mas se ficasse ali, pegava bem mais uns carazão ali, bacana, hein? Tem uns carazão grande ali. Nossa linha tá armada lá. Vou pegar uma trairona boa ali. Eu quero ver que jeito que é as traíras daqui, se caso pegar, né? Mas durante o dia, aqui a nossa região, aqui as traíras, ela gosta, vamos dizer assim, elas são CLT, trabalha no adicional noturno. Só pega à noite. E é isso aí, vamos aguardar o nosso frito aí. Prontinho, pessoal. Tá aí, ó. Vou mostrar aqui pra vocês aqui. Aí. Passou fritinho aí, ó. Show de bola, né? Vamos subir aqui de volta. Aí. E bora comer, né? Os macacos quebrando mata aí pra cima aí, ó. Vai tá comendo as frutas aí. Olha aí, pessoal. Muito bom, hein? Bom mesmo. O macaquinho está vindo só pelo cheiro, menino. Curioso que só. Tá bem ali, pessoal. Pulou bem pertinho da gente aqui, ó. Olha, ó. Não vai dar pra ver que a câmera não aproxima muito bem, mas depois eu vou tentar aproximar aí pra ver. Vai estar descendo bem lá na frente, olha. O bicho pulou quase aqui atrás de mim aqui. E é isso aí, pessoal. A gente já vai ficando por aqui, se despedindo aqui com esse fritinho aí. Simples, humilde, de coração, né, pessoal? A gente vem
o maior prazer do mundo fazer esse conteúdo para vocês, né? Trazer. A gente tenta procurar aí já alguns lugarzinhos pra gente estar fazendo conteúdo novo, né, pessoal? Porque aqui é bem difícil os rios aqui. A maioria dos rios é longe e a gente não tem condição de ficar indo todas as vezes, né? E tem outros lugares mais longe que a gente não foi ainda, mas a gente tem vontade de ir, né? E esperar em Deus que o canal venha crescer e nos ajudar a se deslocar para esses lugares aí mais produtivos, né? Mais bonito, né? Mas enquanto isso, vamos estar se esforçando por aqui mesmo aqui e inovando com o que a gente tem, beleza? Fiquem todos com Deus, um abraço a todos, Deus abençoe todos e até o próximo vídeo, valeu!